Fala, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog agora. Acabamos de chegar da rua, as crianças chegaram da escola e eu cheguei do mall, tava batendo perna, gente. Fui lá na loja da Sephora hoje, meu Deus, mas tem tanta coisa linda lá de maquiagem. Mostrei um monte lá nos meus stories, né? Eu não posso gravar aqui pro YouTube porque lá a música é muito alta e aqui por causa dos direitos autorais, a gente não pode ficar, né? Infelizmente não dá. Mas se você não me segue no Instagram, me siga por lá, porque sempre que eu não posto coisas aqui, estou mostrando lá nos stories, tá bom? Vou deixar aqui pra você ir lá me acompanhar. Então, estamos aqui em casa agora. Cada criança tá fazendo uma coisa aqui. Josh foi tomar banho, Felipe tá fazendo dever de casa. Nicolas está montando a minha mesinha e Bianca está colorindo. Vou mostrar pra vocês. Olha aí, Felipe tá fazendo dever de casa, gente. Hoje é sexta-feira, mas hoje tem dever de casa. Antigamente, o ano passado, eles não tinham dever de casa pro final de semana. Mas agora eles estão tendo. E olha, Nicolas tá aqui montando a mesinha que eu comprei no Walmart, que eu mostrei pra vocês. E olha onde... Ele é muito, muito tranquilo esse Cookie, né? Olha aí. Vai, Cookie, dá licença aí pro Nick acabar de montar. Vai, meu filho, vai. Daqui a pouco ele senta. Nicolas vai montar aqui a mesinha, que eu falei pra ele que eu vou deixar. Vou ver se eu deixo essa mesinha lá no quarto dele até eu poder comprar o criado mudo. Porque nós compramos a cama e a cômoda e não compramos ainda o criado mudo, gente. Aí tava pensando em deixar essa mesinha no quarto dele por enquanto. Mãe, oi. Você quer saber o que tem que fazer nisso? No quê? No dever de casa? Uhum. O que tem que fazer? Então tem que ler um livro. Ah. E isso. Uhum. Depois, quando você acaba, você tem que igual lembrar que tava no livro. Ah, que legal. Tem que ler o livro. Olha. Se tá verde, você pegou no primeiro vez. Se você tá. Se tá amarelo, você pegou no dois. Se vermelho, você fez igual. Entendi, tá bom. Então continua lendo aí, concentra, tá? No seu dever de casa, meu filho. E olha quem vai participar do nosso vídeo hoje. A princesa da família, Bianca. Bi, dá oi pro pessoal. O que você tá pintando aí? A house. Uma casa. The olha park, que linda. The water. A água. E a grama, gente. Olha que lindo. Ela adora colorir, gente, essa menina. Josh tomou banho, tá aqui agora colorindo, tá cheirosinho. E você? E você? Nick terminou a mesa. Agora tá limpando. Mami, olha. Tá limpando a mesa, depois vai catar essa bagunça no chão. Fazer o serviço completo, né, filho? Ai, que gracinha. Nossa, que linda. É madeira, madeirinha. Nossa, muito linda, adorei, hein? Oi, vai, me põe. Olha o meu vaso, cuidado. Bianquinha tá comendo um lanchinho pra poder e daqui a pouquinho a mãe dela vai passar aqui pra levar ela pro hip hop. Chegando caixa? Ai, adoro caixa, ai que beleza, caixa. Caixa, caixa. Essa caixa eu não comprei pra mim, comprei pra vocês. Pode abrir? Pra você, pros seus irmãos e pra Bianca. Pode abrir? Não, vamos abrir. Peraí, deixa a mamãe abrir. Peraí, deixa eu ver. Mãe, por que você? Tararã, recebidos das crianças. Tcharam! Sabe pra que a mamãe comprou isso aí? Pra quê? Pra você estudar matemática.
fazer suas contas. E olha, tem outro aqui, ó. É de quê? Esse aqui é pra você estudar multiplicação. É multiplicação? Vezes? Uhum. É multiplication? Uhum. Yeah. Então, duas coisas pra, ó, pra ajudar você nos estudos. Ok? Você, o Josh, Nicolas e Bianca também. Aí, olha que bonitinho, filho. Vai, coloca aí. Olha como que é, vai. Põe aqui em cima. Aí. Aí, ó, você vai fazer suas continhas? Tem 10 aí em tudo, né? É 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Aí, se você quer contar 2 mais 4, aí você é fácil. Isso é como que faz? 2 mais 4? É. 2 mais 4 é fácil. Eu sei que é fácil, mas vai te ajudar. Entendeu? Sei, mamãe comprou pra você, pra te ajudar você no dever de casa. Isso aqui também, ó. Isso aqui é bem legal pra te ajudar na tabuada. O quê, Bi? 2 mais 4 é 6. Yeah, 2 mais 4 é 6. Muito bem. Olha, gente. 1 vezes 9. 9. Coloca aqui. Isso é fácil. Isso é fácil. Isso é fácil. Isso é... Gostou, filho? Quanto que é 9 vezes 9? Fala, sem olhar. 9 vezes 9. 81. É, o Josh falou, não vale, Josh. Aí depois nós vamos brincar pra ver quem sabe mais, tá? Fala pra mim quanto que é 7 vezes 8. O Josh vai falar. Não, Josh, você errou. Olha aqui. 56, 7 vezes 8. 4 vezes 8. Hã? O que é 4 vezes 2? 4 vezes 2? 8. Ah, eu sei, meu filho, tá voada. 9 vezes 9. 81. É porque eu já falo. Não, eu já sabia. Não, eu também não. Gostou, filho? Mas eu já tô no meus 12. Eu sei, mas essa daqui vai te ajudar também. Olha quem tá aqui. Dá oi. Acho que eu já vou jantar, tem comida? Tem, restodonté, comida francesa. Ah, restodonté. Miojé. Não, miojé não tem não. Ovê, frité. Vai, amor, você quer limpar, limpa. Fica à vontade. A casa é sua. Não, Bianca. Ah, deixa ela dentro. Não, como é que vai proibir a criança vai de... Vai ligar esse barulho. Não, não tem problema não. Não, minha filha, mexe isso não. Não, pode, fia. Ai, deixa a bichinha, gente. A faxineirinha. Galerinha, vou abrir aqui o ring light que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas e recebidos. Olha só. Abri aqui em cima, né, na caixa. Ó. Olha, tem umas coisinhas ali. Opa. Ui, oh, meu Deus. Ai, Jesus. Ai, Deus. Ó. Gente, vem nessa mala, essa bolsa, olha que legal pra você carregar. Aqui tem a alça assim, regulável, ela regula. E tem assim também, ó, curtinha. Vou colocar aqui no chão, esse pacote aqui dentro. Várias coisas, controle, olha, o negocinho de colocar o telefone. Ai, que massa! E aqui são as capinhas do ring light, ó. Então, agora, vamos abrir tudo. Gente, tava com muita vontade de ter um ring light, né? Olha só. Dentro... Deixa eu abrir essa mala aqui primeiro. Uau! Ai, gente, é muito grande. Eu não fazia ideia que era grande assim. Gente, é muito grande. Caraca, meu. Que eu não tinha, tipo, uma noção, né? Meu
Deus, que lindo, gente. Olha isso. Cara, tem que aprender a mexer com essas coisas. Aqui que coloca o cabo, ó. Aqui liga. Isso aqui deve ser o quê? Deve controlar, né, a claridade. Vem aqui, gente, ó, o manual de instruções. Vem também esse controle remoto, ó. Coloca ele aqui em cima. Vem isso aqui, o que, que é isso? Vem essa peça aqui, ó, pra gente poder controlar, né? Pra um lado, pro outro, pra cima, pra baixo. Vem também o suporte pro telefone e esse negocinho aqui, ó. Olha, gente, coloquei o ring light no meu tripé do softbox. Coloquei o softbox ali no chão por enquanto. E aqui, ó, aquele parafusinho que eu mostrei pra vocês. Olha só como é que é. Encaixei ele aqui. Aí, agora eu vou rodar isso aqui pra poder travar, né? Aí, agora, vou colocar isso aqui, o suporte do telefone. Coloquei o suporte do telefone, agora eu coloco essa partezinha aqui de cima. Peraí, deixa eu encaixar aqui direitinho. Pronto, gente. Prontinho, ó, suporte do telefone tá ok. Agora eu vou conectar o fio aqui pra gente poder ligar e ver como que vai ser aqui na hora que a gente poder ligar a luz. O cabo dele é muito comprido, gente. Olha que maravilha. Eu amei isso. Olha só. Muito comprido. Os cabos do softbox são super curtos, ó. Eu tenho que usar extensão. Agora esse daqui é uma... maravilha. Agora vamos ligar para ver como é que vai ser. Onde é que liga? Aqui. Oh! Olha, gente! Que maravilha! Que é isso aqui? Ai, aqui a gente regula a intensidade. Nossa, que máximo! Clareia muito, gente! Muito mesmo! E aqui, ó, tem aqui esses negocinhos aqui, que eu não sei falar o nome. Olha, gente, comecei a cobrir aqui, ó, com esse... parece um plástico, assim, né? Que, olha só, pra dar um efeito, assim, ó, na luz, rosadinho. Acho que eu não vou usar isso, não. Olha, tem o rosa, veio o azul e o laranja. Gente, tô encantada com a iluminação do ring light, porque nem se compara com a iluminação do softbox. É muito mais... aqui tá no máximo, ó. Olha, a do box... é... box... como é que fala? A do softbox, tá? É nesse estilo aqui, ó. Bem fraquinha, comparado ao ring light, né? Olha, bem fraquinha, gente. Olha como fica... forte, chega pra trás aqui. Olha, agora eu vou colocar o celular aqui no suporte pra gente poder ter uma ideia de como vai ser. Gente, olha isso, tô passada. Olha, dá pra ver tudo na pele, gente, os poros. Mas não reparem não, tá, gente? Minha maquiagem tá toda cagada, porque eu tô, né, desde cedo com essa maquiagem, que eu fui lá no mall, aproveitei, passei um monte de coisa lá no rosto, entendeu? Mas, gente, olha isso. Olha. Oh, gente, olha. Olha isso. Passada, Brasil. Que máximo. Oh, e essa bolinha no olho? Que legal. Nossa, que legal, gente. Nossa, tô muito feliz com meu ring light. Agora teremos vídeo de melhor qualidade no canal, que legal. Olha, aqui tá no máximo, tá no nível máximo, ó. Se eu diminuir, nossa, não. Olha aqui, gente, sem a luz. Olhem a diferença. Ó, vou aumentar agora, ó. Ó, não tá muito alto, ó, não tá muito claro, né? Olha. Gente, amei!
espero que vocês, a partir de agora, tenham uma imagem melhor aqui no canal. Bom, meus amores, vou finalizando esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, não esquece de deixar um joinha, se inscrever no canal, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus, eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!